Olá de novo a todos, bem-vindos à hashtag Eurovision. Hoje irei fazer uma react a uma das músicas que são candidatas a ser a representante de Espanha no Eurovision Song Contest 2024 a ser realizado em Malmo, na Suécia. O método de seleção espanhola é o Benidorm Fest, que vai ser realizado no próximo ano. A música que eu irei reagir hoje é interpretada por Roger Padrós e o título é El Tempes. Antes de mais, quero realçar que a Espanha nos últimos 2 anos tem melhorado os seus resultados, com o terceiro lugar em 2022 e com o 17º lugar no ano passado por Blanca Paloma. Portanto, vamos seguir para a nossa react. Portanto, temos logo a primeira impressão é logo toques de piano, causar um modo ambiente. Atenção que isto é tudo versões de estúdio, ainda não são performances. Portanto, nota-se aqui o catalão. Até o título é muito sugestivo. Portanto, esta música em princípio será em catalão. Portanto, o timbre de voz até é bastante decente, digamos assim, com a parte eletrónica também por trás. Temos parte da ponte que é feita com o piano. Esta música precisa definitivamente de uma boa performance ao vivo para se sobressair, porque a versão estúdio passa muito despercebida. Ela apesar de ter um bom timbre de voz, ainda não tem um grande alcance vocal, ainda não foi demonstrado esse alcance vocal. Ok. Explorar ser o ponto alto da música, esta parte final, que é geralmente os últimos 20 segundos. Portanto, impressões desta música. Ele tem uma boa voz, tem um bom timbre, tem a parte eletrónica, tem a parte do piano. Só que eu acho que esta música vai passar muito despercebida no Benidorm Fest. E por ela não passar à final. E esta foi a minha react. Vemo-nos numa próxima oportunidade. Até lá!